Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo pro canal, espero muito que vocês gostem. Se vocês já gostaram desse tipo de vídeo, já deixa o meu joinha pra estar me ajudando. E se você caiu aqui por paraquedas, se você caiu aqui por acaso no meu vídeo, eu te convido a se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificações. Ativando os sininhos, todos os vídeos que eu postar, vocês sempre vão estar por dentro. Meus amores, deixa eu falar um negocinho pra vocês, gente. Eu gravo pelo meu celular, pra quem não sabe, eu não tenho uma câmera. E o que acontece? Eu não sei pra onde que eu olho. Se eu olho pra cá, onde eu tô olhando, ou se eu olho aqui. Por causa que a câmera é aqui. Então, no caso, eu teria que ficar olhando assim, vocês me entendem? Sei lá, eu não sei pra onde que eu olho. Mas, enfim, eu acho que tá dando pra vocês entenderem. Então, meus amores, eu vou mostrar pra vocês uma receita, vou ensinar vocês como que faz uma sobremesa de travessa gelada, que vai na geladeira, é uma delícia, então sim, bora pros ingredientes, meus amores, é muito top essa receita, é de dar água na boca, é de lamber os beiços, confesso pra vocês, não é muito difícil de fazer, não é simples e fácil de fazer, então bora pro passo a passo e pros ingredientes. Meus amores, para essa receita a gente vai utilizar uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, 500 gramas de barra de chocolate, ao leite, né? Eu peguei desse aqui, né? Aqui eu tenho uma colher sopa de maisena, aqui eu tenho 500 ml de leite. Meu leite está gelado, mas estiver morno, a preferência de vocês, é porque o meu estava na geladeira. Aqui eu tenho essa travessa minha que eu vou colocar. Ela não é muito grande, gente, é o tamanho ideal para mim e para o meu esposo, né? Se a minha mãe vir aqui também, ela come. E essa panela aqui para mim poder usar ela. Então, basicamente, esses são os ingredientes que a gente vamos utilizar. Dentro da minha panela, eu vou adicionar, olha, o meu leite condensado. Vou adicionar tudo. Gente, eu estou fazendo tudo com uma mão só, por causa que o meu tripé acabou de quebrar e eu vou ver se eu consigo colar ele. Pois eu utilizei uma colher de pau, olha pra vocês verem, olha, eu rapei tudo mesmo lá dentro. Os ingredientes que a gente estamos adicionando é antes mesmo de ir ao fogo, tá bom? Agora eu vou adicionar aqui minha maisena. Ó, adicionei minha maisena. Agora eu vou adicionar o meu leite. Ó, adicionei tudo. Agora, olha, vocês mexem, né, pra dar uma leve dissolvida tudo aqui dentro, olha. Só pra dar uma dissolvida antes de ir ao fogo, né? Só meio que um preparo esse daqui, pra depois a gente poder levar ao fogo. Agora vamos levar ao fogo. Meus amores, olha, está tudo aqui dentro, né, tá em fogo baixo. Deixa sempre em fogo baixo, agora sempre mexendo, né? Aí agora eu vou deixar aqui, a hora eu começar a querer desgrudar da panela. E eu vou ficar nesse processo mexendo, tá bom? Aí eu pego e volto com vocês. Eu vou colocar pra correr, tá bom? Pra vocês aí vai estar correndo, mas aqui não, viu, gente? Aqui o processo é bem que lento, tá bom? Amores, olha pra vocês verem a textura que ficou, olha. Ficou 10 minutos no fogo, olha. Esses negocinhos que tem aqui que soltou não é queimado. É que grudou um pouquinho no fundo da panela. A minha panela, ela é fina, ela não é grossa. Por isso que ficou assim, entendeu? Mas não está com gosto de queimado, não. Agora vamos precisar de um canecão. Aí adiciona aquelas barrinhas de chocolate aqui dentro, olha. Adicionada a nossa barrinha aqui, olha. O creme de leite, vamos adicionar tudo. Tudo mesmo, olha, não sobrou nada. Pronto. Aí vamos precisar de uma colher. Isso aqui é meio que em banho-maria, vocês sabem, né, gente? Aí está aqui, agora tem que esperar derreter. Eu não coloquei, se vocês quiserem derreter em banho-maria, né? Mas não precisa, por causa que não vai queimar. Agora, se fosse só o chocolate sem o creme de leite, vocês têm que colocar em banho-maria. Banho-maria, vocês têm que pegar uma panela com água e colocar
o canecão dentro. Só como que eu tenho meu creme de leite, não vai queimar. Meus amores, aqui dentro está minha travessa. Eu já vou adicionar o meu creme aqui dentro. Eu já passei uma água nela. Aqui eu tenho alguns morangos, olha, pra eu poder decorar esses morangos. E olha o nosso creme derretido, né? E eu vou jogar aqui por cima. Ai, amigas, olha pra vocês verem. Agora eu vou levar na geladeira e depois eu volto com vocês. Pronto, meus amores, meu doce já está pronto, já ficou bem firminho. Eu deixei na geladeira por 4 horas só pra dar uma firmada mesmo no creme, né? Nessa parte de cima, né? E eu vou pegar ele pra vocês verem como que ficou a textura, ó. Ó, ficou bem firminho mesmo. Vou colocar aqui dentro aqui, pra ele poder experimentar, ó. Este foi o vídeo, meus amores. Espero muito que vocês tenham gostado, tá bom, meus amores? E até o próximo vídeo.